Boa noite, pessoal. Bem-vindo ao meu canal. Hoje, pessoal, hoje é sextou, sextou. Olha o lanche que eu vou hoje. Hoje eu vou lanchar. Não vou jantar, hoje eu vou lanchar. Olha o lanche, meu gente. Tem batata frita. Olha. Batata frita chips. Tem um lanche maravilhoso, feito com hambúrguer, gente. Hoje à noite, sextou, sextou. Um lanche maravilhoso, olha. Muito bom, gente. Olha aqui. Vou dar uma mordida para você ver esse meu lanche. Lanche tem alface. É um X salada. Maravilha, maionese no pão. Gente, maravilhoso esse lanche. Muito bom. Ah, sextou, sextou. Hoje eu vou de lanche. À noite, gente, olha. Uma comida bem saudável. Sexta-feira é o dia de comer lanche. Sai do regime, entra no lanche. Lanche também é uma comida não muito saudável, mas quando tem uma salada dentro, ela já é saudável, gente. Espero que vocês gostaram do meu lanche. Divulgue, compartilhe, inscreve no meu canal. Deixe o seu joinha, gente. Inscreve no meu canal. Até a próxima. Tchau, tchau. Fica com Deus. Deus abençoe a cada um de vocês, gente. E bora lá. Sextou, sextou, lanchar esse lanche maravilhoso, feito de salada, gente. Olha, muito bom, gente. Tchau, tchau. Fica com Deus. Até a próxima com o meu lanche maravilhoso. Olha, sextou. Hoje é dia de lanche. Sextou, sextou.